Ah, vem cá, vem cá, vem cá. Deixa eu mostrar aqui, ó. Thank you.
choque. 220. Thank you.
tá estranho esse barulho. Tá, isso. Essa é uma parada de pressão? Olha que bonito isso, viu? Saiu. Vamos para onde? Então
parando já. Estamos parando já aqui. Não, vou parar aqui também. Vamos lá, puxando. Gasguei ali com essa luta. Cadê o traseiro? Ué? Olha lá, que gostosa. Caralho, tava nele. Olha lá, que gostosa. Deixa eu tentar aqui no burro aqui. Tá na esquerda até agora. Ora, não tem respeito. Deixaram mal amarrado lá no fundo também, sabia? É um monte de nó lá, não tá prendendo nada. Putz, deixa ligado a câmera. Thank you.
entrando. Aí tá balançando e tá soltando. É, escapou também? Quatro, 12, 18, 47, 24. Solte agora, olha só do outro lado.
chato esse barulho, parece uma panela de pressão. Tava frouxo lá ou tava firme? Tava frouxo. Não, mas como você colocou? Não, tava firme. Foi difícil que ele colocou? Foi. Thank you.
atrapalhando o trânsito. Pode ficar na faixa esquerda. Pra mim ter passado, tá lá na frente, ó. Thank you.
Tem um caminhão lá na frente dele? Ah, tem. Tem outro? Ele contrata, o cara vai lá pro Vênus, abandonar. Um avião pequenininho.
mesmo.
encostou, passa. Thank you.
Thank you.